aqui na Cachoeira de Santa Branca, um dos principais pontos turísticos da nossa Miguel Pereira. Como vereador, colaborarei para que possamos cuidar do nosso patrimônio natural, além de incentivar o ecoturismo em nossa região. Por isso, peço a sua ajuda, peço a sua confiança e o seu voto. Marcos Magalhães, 15555, rumo ao novo com a força do povo.